that the message of the rapture of the church should purify the church in Rio de Janeiro. E ele diz que a mensagem do arrebatamento da igreja deve purificar a igreja no Rio de Janeiro. The message of the coming of the Messiah to snatch you away should purify you as a Christian. A mensagem da vinda do Messias para te levar embora deve purificar os cristãos.